Fala galera, cabeção aqui, estamos diretamente da Meruru, aqui em Curitiba, pro campeonato Modern 6K que tá rolando aqui de Magic. O bicho tá pegando lá em cima já, a gente vai mostrar algumas imagens aí. Vamos entrevistar jogador, entrevistar o Ivan, entrevistar todo mundo aí e cobrir esse campeonato simplesmente maravilhoso. Então, fica ligado! E aí, pessoal, estamos na outra parte do evento, agora estamos com o Ivan, um dos proprietários aqui da loja da Meruru, e vamos trocar uma ideia com ele, como que foi a ideia do campeonato agora que tá rolando aqui hoje, e como que tá esse calendário para esse ano aí, cara? Me fala aí um pouco. Ah, a ideia do evento, inicialmente, a gente pensou em fazer umas parcerias, né, com outras lojas que são aqui de Curitiba, mas tem apenas sites online. Daí a gente chamou ele para dar uma patrocinada no evento, daí a gente sentou, né, e teve essa ideia de fazer o 6K Modern aí, que é um evento que a gente já tinha feito antes, só que era valia 4K, agora a gente está dando 6K, né, 6 mil em premiação. E como é que tá o calendário para esse ano? O que você planeja para esse ano? A gente, na verdade, tem um monte de problemas que, por causa da pandemia mesmo. Esse é o primeiro evento grande que a gente está fazendo depois da pandemia, né? Primeiro evento com um público maior aí, mais que 8 pessoas. Geralmente a gente está fazendo evento só de 8 pessoas, né? Para manter o distanciamento, mas esse evento agora vai abrir portas para a gente fazer cada vez eventos maiores. Eu acho que daqui para frente a gente está pensando em vários eventos. Tem os pré-release amanhã também, que vai participar mais ou menos mais 50 pessoas, né? O pré-release da nova coleção de Magic. E daqui para frente a gente vai fazer vários eventos nesse porte. A Meruru daqui para frente a gente pretende fazer menos eventos menores e mais eventos que tenham um público maior, né? Para dar essa experiência de evento grande para os jogadores aqui de Curitiba e também o pessoal que vem de fora aqui jogar. Então fica ligado, a gente vai dar mais um giro aí. Depois a gente volta com o Ivan depois. Valeu! Cara, primeiramente aí quero agradecer por ter prestigiado o evento da Meruru aqui também, cara. E saber por que patrocinar um evento de Magic aí, qual é o interesse da Muka Traders, cara. Então, o motivo para patrocinar o evento, na verdade, eu conheço a Meruru e o Ivan há muitos anos. Sim. Aí a gente, uma brincadeira tal, a gente tava pensando em fazer alguma coisa para retornar à pandemia, né, ver o pessoal... Trazia o pessoal novo pro jogo e a gente formatou um evento, sim, daí surgiu o patrocínio, sim, surgiu no meio da conversa, sim. Mas foi a ideia de fazer um evento legal para reunir o pessoal novamente. A gente sabe que a gente está na pandemia ainda, tem uma série de fatores e a gente acabou perdendo amigos na pandemia também. Então, dá uma renascida nesse Magic aí, ver se através desse evento a gente consegue bolar outros eventos, fazer outras coisas também. E cara, eu quero que você fale um pouco da tua loja, novidades da tua loja, como é que, com o que vocês trabalham, fala aí pro pessoal. Então, a minha loja, na verdade, a plataforma dela é toda virtual. Ela não tem um ano ainda, ela nasceu numa ideia minha com os amigos, que acabaram não vingando, acabei abraçando sozinho a ideia. Ela começou no passado, ela vai fazer um ano agora. A novidade agora dela é chegando a essa coleção nova aí, tem muita coisa para entrar de Kamigawa novo e tal. E aí até março, abril aí, a gente está recebendo uma pool bem grande de cartas foils, de todos os formatos, de todas as edições. E a ideia é tá fazendo uma divulgação bem legal em cima disso, colocando no site aí para março, para fevereiro, para março e abril aí, um projeto bem legal. Fala galera, agora estamos aqui passando com os jogadores, estou aqui com o Carlos Crevelloni, o cara tá 2-0 já. Eu vou perguntar o que você tá achando do torneio aí, meu parceiro. Tô achando ótimo, obrigado pelo convite da Meruru aí com outras lojas. Muito gostoso jogar depois de um tempo, né? Sim. Estamos fechados faz tempo, não podemos esquecer, mas é uma delícia jogar aqui. Obrigado pelo convite. Então, eu queria também, já que você aproveitou, o que que é a Meruru aí, cara, nessa volta desses eventos presenciais, né? O que que você tá achando aí, mano? Ah, eu... Tô achando maravilhoso, a estrutura é maravilhosa, é a melhor loja de Curitiba, sem falar mal das outras, mas estão se equipando, estão melhorando. Conheço o Ivan e o Jean há bastante tempo. Desde que ele era cabeludo, que você falou? Desde que ele era cabeludo, conheço o Jean desde que ele era pequenininho, ele tem 2 metros. E a gente é amigo faz tempo e eu tô muito orgulhoso deles.
um beijo para eles, porque o que eles estão fazendo por nós, jogadores, e pela comunidade médica é excelente. Muito obrigado. Agora estamos com um patrocinador do evento, o Helmas, da Manafix. E vamos perguntar para ele a primeira pergunta, aquela pergunta que não quer calar: por que patrocinar o evento de médico? A ideia, na verdade, era conseguir, após a gente ainda está em pandemia, né? Mas voltar a ter tração em eventos competitivos de Magic, principalmente aqui no Brasil, que após antes da pandemia já estava meio, digamos assim, um declínio, participação de eventos competitivos. Então eu sempre dei muito valor para esse tipo de evento, eu participava muito antigamente. Então a ideia de poder participar, de patrocinar um evento, não só por eu estar aí vendendo carta, participando tipo com o stand da loja, mas também para fomentar o crescimento do cenário competitivo do jogo, né? Agora eu quero que você fale um pouquinho da Manafix mesmo, que é a sua marca, como que ela atua no mercado hoje, aonde ela está, se está online. Conta um pouco pra gente o que você vende, conta um pouco pra gente isso daí. Cara, a ideia da Manafix, a gente tem uma proposta de vender mais cartas colecionáveis, coisas mais high-end, né, coisas mais caras. A gente não trabalha muito com coisas mais recentes, por mais que a gente tenha no site também. Nossa ideia é trabalhar com coisas mais colecionáveis. E a gente trabalha com avaliação de carta também. A gente faz grading no Brasil, a única empresa do Brasil que faz isso. E é meio que isso. No teu inventário, o que, que tem lá que é mais caro aí? Só pra gente fazer uma curiosidade aí na loja, pode falar pra gente? Agora, a carta mais cara que eu tô em estoque lá agora é uma Liliana promocional, que eu não lembro exatamente qual que é a edição dela, mas vale tipo 4 mil reais, uma coisa 4 assim. Mil reais, é muita grana. Top 8, já passou aqui a galera, logo logo a gente vai trocar ideia com os caras do top 8. E eu queria perguntar pra você, cara, o que, que você tá achando do campeonato? Qual que foi a maior dificuldade até agora, né? Porque agora chegou o top 8, o bicho pega, né? Então, é exatamente isso, né? Top 8, agora tudo que você fez não vale nada, perdeu se f***. Pode falar balão? Então, dificuldade era fazer 4 vitórias. Fez 4 vitórias, conversa com o parceiro, que também tá bem, dá o IDzinho, entrou. Agora, botar um dinheirinho no bolso. É isso aí, ó. Top 8 já tá aí formado. Cara, eu quero perguntar uma coisa pra você. O que que... A gente tá voltando agora com os campeonatos presenciais, né? Depois de um longo período, vamos dizer assim. Um tenebroso inverno. Cara, o que que você acha aqui da Meruru? Como que é pra você participar desse campeonato? Eu sou suspeito pra falar. Cara, Meruru é a melhor loja de Curitiba reto, é a maior loja, a loja com mais estoque. Eu adoro o Ivan, o pessoal das lojas online, o Muco, o Helmans, estão sempre aí dando apoio. Então, se você quer jogar Magic em Curitiba, é aqui que você tem que vir. Simples assim. Aí, ó, cara. Então não tem mais o que falar, né? Vamos ver se a próxima entrevista com ele é com o troféuzinho na mão aqui. Então, se não for hoje, amanhã. Tamo junto, vamos dar um giro aí. E aí, agora estamos em outra parte da loja, a parte dos caixas, e vamos mostrar um pouco da nova coleção do Magic. E a Liz aqui vai falar pra gente o que tem nos boosters, o que, que vem aí nas caixas e tudo mais. Vai lá. A gente vai falar sobre a coleção nova Kamigawa Dinastia Neon. O primeiro produto que a gente vai falar é o kit pré-release. Nele vem 6 boosters e uma promo card que vem a data de lançamento dela. Ela é foil e obrigatoriamente é rara ou mítica. Depois deles, a gente tem os decks de Commander. São 2 decks de 100 cartas já pronto pra você jogar. Você compra e já tá ali, você já joga. Tá tudo perfeito. Depois dele a gente tem o bundle. No bundle vem 12 boosters de 7 boosters, são boosters de coleção. E vem um dado gigantesco maravilhoso e uma promo foil. Além deles, a gente tem
as boxes. Nós temos três tipos de box. Nós temos a box de set booster, que é de coleção. Temos ela tanto em português quanto em japonês. Essa booster box de coleção, ela vem de uma a três raras. E os incomuns dela podem exceder o número completo do booster. Então você pode abrir booster e não vem nenhuma comum. E aí, além disso, a gente tem o booster de draft, que é a caixa comum que a gente tem, com 36 boosters. Cada booster com 15 cartas. Quando você compra qualquer um desses três aqui, você recebe uma cartinha promocional by a box, que é do mesmo artista de Metal Gear. É muito maravilhoso. Estamos com o Lucas Issei, esse cara que tá 5-0. Eu ia perguntar pra ele qual que foi a dificuldade dele no campeonato, mas eu acho que não teve muita. Agora você fala pra mim aí, você, qual que foi a dificuldade nesse 5-0? Não, teve bastante. Todos os jogos foram bem apertados, assim, não teve nenhum jogo sobrando. Eu montei o deck pensando no metagame, mas mesmo assim tive muita surpresa, assim. O último jogo até foi contra um Esper Reanimator, que eu nem conhecia o baralho, então fui conhecendo ele durante. Então teve dificuldade, quase perdi algumas vezes. Olha, é bom que ele fala, ele é o cara humilde, né? Ele vem aqui e fala, tá 5-0, é o primeiro do campeonato, como vocês podem ver, aí ele mete essa. Mas cara, eu quero perguntar pra você, top 8 agora, indo pras finais aí, né? Como que tá pra você isso, cara? Que é uma parada que a gente tava algum tempo aí sem, né? Eu não jogo arena, né? Então eu não jogo online, então eu só jogo físico mesmo. Então pra mim é voltar a jogar Magic, não é, ah não, vamos mudar o jeito. É o único jeito que eu jogo, então pra mim é excelente, né? E eu acho que tem uma diferença muito grande quando você joga fisicamente. Você lê o oponente, né? Você consegue ver os jeitos, os trejeitos dele. Muito parecido com o pôquer, assim. Então é bem importante. Em torneios como esse, que o moderno ele é uma... ele é um formato que ele tem muitas nuances, você ler o oponente é muito importante. Né? Às vezes o cara faz uma cara ruim, uma cara boa, né? O cara pega a primeira mão, ele olha, você sabe se o cara tá bem ou não, então isso é bem importante, faz muita diferença no jogo. Então tem um poker face, vamos dizer assim, então o cara consegue ler. Você viu, isso aí não é só um jogador, ele é um cara que lê os adversários, então ó, toma cuidado com ele, vamos ver se ele vai ser o cara que vai entrevistar no final. Fala galera, então chegou a grande final e o top 4 resolveu, né, dividir o prêmio. Vamos conversar com eles aqui, como é que foi essa divisão aí? Primeiro eu tô aqui com... Gabriel. O Gabriel que ficou top 4. Gabriel, e aí, o que achou do campeonato? Ah, muito bom campeonato, bem organizado, é sempre legal jogar aqui na Meruru. E é um prazer, né? Eu venho aqui, acho que eu me dou bem quando eu jogo aqui, então eu gosto de vir aqui. Ganhou, né? Top 4, aí fica fácil, né? Perguntar pro cara que perdeu, vai ficar triste. E aí, mano? Como é que é o teu nome e como que foi aí participar do campeonato e ser top 4 também? O cara que é médio aqui, viu? Sou Diogo, foi muito legal participar do campeonato. A gente acabou dividindo o prêmio, né? É o que tem que fazer mesmo, jogar só pelo fair play. E muito gostoso jogar, sempre muito bom. Lucas, ganhou todas, não perdeu nenhuma. Eu acho que ele teria uma desvantagem no top 4. Tinha o deck dele, que eu não sei o que faz até agora. E tinha um burn que eu nunca vi na vida também, então eu acho que teria desvantagem. Teve três matches minhas na Future Match, então todo mundo viu aqui como eu tava jogando. Então acho que eu achei bom. E aí, Marcelo, como é que foi? Como é que foi esse dia aqui? Cara, o começo foi meio turbulento, eu já comecei errando a lista, já tomando game loss no round 1 na stream, que é a que tá passando ali, inclusive. Lutei pra empatar, segundo match, perdi. Ainda não consegui ganhar e fazer meu caminho pro top 4, 8-4. Com um deck que é against all the odds. É? Top X1? Você fez X1. 4-1. Ah, 4-1. 4-1 contra 5-0. Contra todas as... contra tudo e... contra todos. É isso aí então, galera. O top 4 foi esse. Você pode ver que eles não quiseram jogar, né? Dividir o prêmio. Fica muito mais fácil essa safadeza. Mas tá aí, galera. Então, mais um campeonato pra conta aí. Tamo junto. Agora vamos falar com o Dudão aí pra falar das regras e tudo mais. E o cara aí, como é que foi a dificuldade aí? Como é que é essa modalidade moda? Então, o formato Modern pra gente aqui no Magic, no cenário brasileiro, hoje eu diria que dos competitivos é o formato mais popular.
O Standard caiu praticamente em inexistência, porque não tem mais torneio competitivo por conta da pandemia, né? Então, como as lojas têm que se manter trabalhando, o Modern ganhou uma popularidade muito grande, com torneios semanais em diversas lojas no Brasil inteiro. E hoje nós tivemos um torneio um pouco maior, com uma premiação bem relevante de 6K aí, que a Meruru, junto com os patrocinadores, conseguiram arrecadar para a galera, né? E nós tivemos um cenário com todos os arquétipos, a gente viu de tudo jogando hoje, né? Mas o torneio foi bem tranquilo, foram apenas algumas dúvidas pontuais relevantes, os jogadores estavam bem conhecendo bastante no formato, a gente não teve problemas assim de iniciante, não teve nada complicado no torneio. O torneio rolou tranquilo, foram as 6 rodadas, mais o corte para o top 8, e acho que todo mundo saiu bem satisfeito. É isso, cara. E uma dúvida que eu tenho, Dudão, um dos melhores juízes, né? Não é árbitro, juízes aí do Magic, também é juiz do Pokémon, que a gente trocou uma ideia. Ele falou, cara, qual a dificuldade, tipo assim, de ser juiz? Porque assim, a gente vê hoje, depois que você se estabelece no cenário, não tem uma dificuldade. O que a gente vê assim, o jogador, às vezes falta oportunidade para ele aparecer, o juiz, né? Falta oportunidade para aparecer, mostrar o conhecimento que ele possa ter, a postura para trabalhar. Mas o que a gente mais vê, a dificuldade é a pessoa conseguir se encaixar. Ela conseguir colocar a postura correta para estar presente nos torneios e os organizadores gostarem e chamarem para trabalhar. Porque as oportunidades, elas aparecem. Então, eu acho assim, se falasse para juízes novatos que querem, manter uma postura, mostrar um profissionalismo, que a oportunidade vem. Então é isso que a gente tem, porque as oportunidades não são muitas, tá? Sim. Os torneios não são muito grandes. Então, mas é isso. Então é isso, galera. Chegamos ao fim aqui do campeonato 6K Modern, que rolou aqui na Meruru, cara. E o top 4 aí, como vocês podem ver, que a gente trocou uma ideia com os caras, foi dividido entre os participantes. Então não teve nem semifinal, não teve final, os caras resolveram dividir o prêmio, que é bom pra todo mundo, né? Mas amanhã continua a saga aqui com o pré-release Dinastia Neon aí. No domingão tem esse pré-release aí que vai ser bem maneiro. Mais de 50 pessoas aí estão inscritas pro torneio e a gente vai curtir muito. Amanhã tem troféu, comemoração, champanhe, vai ter de tudo. A gente fica por aqui nesse dia, mas amanhã a gente tá de volta com essa cobertura aí sensacional. Ficou uma eu acho.